is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater, let's have an adventure. Vem cá, Edmin. A sua mãe não tá demorando um pouquinho demais, não, cara? E se ela não deixar? Eu tenho que chegar em casa antes das 7. Espera só mais um pouquinho. Eu tenho certeza que ela já vai chegar. Ela sai do trabalho às 4. E agora são 5:20. Eu não sei onde ela tá, mas eu acho que ela não vai demorar. Garotos, o que vocês estão esperando? Se estiverem esperando a mamãe, quero dizer que ela foi para casa do Danilo. Então, ela só irá retornar amanhã à tarde, eu acho. Então, podem parar de esperar. Ah, não. Que saco. Quando eu quero ela aqui, ela não tá. Aí agora, quando eu não quero, ela está. Calma. Eu falei certo? Alguma coisa fez sentido? Às vezes eu acho que você bateu a cabeça quando caiu do berço. Alguma coisa assim, quando era mais jovem. Você é esquizofrênico e totalmente maluco. Certo? Vocês queriam algo ou eu posso subir? Então, maninho do meu coração, amor da minha vida, paixão, razão da minha existência, perfume mais cheiroso que existe na Terra, marca mais bonita que existe no mundo, galã de filmes estrangeiros. Deixa eu comprimir aqui e o John Hoop também. É impressão minha ou você falou em árabe essas últimas palavras? Que engraçado. Ok, de mim, você vai falar mais devagar para que eu e até mesmo seu amigo, que já está acostumado com as suas maluquices, entenda. Janko e o J-Hope podem dormir aqui em casa, maninho. Só tem uma cama no seu quarto e dois garotos. Como você vai fazer para caber os dois mais você na tua cama? Então, para isso, tem uma simples e rápida solução. Ele dorme com você no seu quarto, irmãozinho. Você, por acaso, tem um pingo de noção? Por acaso você sabe que eu e o Janko somos ex-namorados e você tá pedindo para eu e ele dormir no mesmo quarto, na mesma cama, porque só tem uma? Você... Eu desisto. Yeah, isso quer dizer que você e o Janko vão dormir na mesma cama. E eu vou dormir com o lindo, perfeito e maravilhoso do J-Hope gostosinho no meu quarto. De mim, eu posso dormir aqui outro dia se esse for o caso. Eu não quero atrapalhar ele e... eu não quero atrapalhar ele. Ô, Janko, você escuta aqui, meu. Eu tô fazendo toda essa porra pra
pra juntar vocês dois de novo, porque eu não quero ver o meu irmão com a Lala Lisa. Então você para de cu doce e vai dormir sim naquele 4-5, porque agora quem manda sou eu. Vamos logo, Janko. Ele vai encher o nosso saco. Aliás, tem um colchão lá. Não precisamos literalmente dividir a cama. Então, vamos logo. Só não quero que ele enche a nossa paciência para sempre com essa bosta. Tem o quarto da sua mãe. Também tem a sala. A gente não precisa ficar junto. Vamos logo para aquela porra daquele quarto antes que ele tacle vos uma chinela na força de vocês dois. Andem logo, tá? E ó, levem água, já tem um banheiro lá. Não saiam de jeito nenhum. E não atrapalhem o meu lance com o Hosoki. Ah, eu também vou chamar o Yung. Porque assim, né? Um trisalzinho, maneiríssimo. Quem não gosta, né? Dois homens gostosos na minha cama. Por favor. Amém, amém, senhor. Você pode me emprestar um pijama pra mim dormir? Eu tô de jeans e eu não queria atrapalhar, mas eu também não vou dormir com essa calça de jeito nenhum. Minhas blusas que você gostava de vestir costumam ficar no mesmo lugar de antes. Então é só você ir e vestir qualquer uma delas. Mas elas ficam muito curtas. Acho que eu vou te comer por acaso. Eu não digo se são curtas, se são grandes, se vão até o pé, se vão até o joelho. Eu realmente não tô nem aí. Eu já vi tudo, então não sei pra que tudo isso. Aliás, você continua com o mesmo corpo. É, no mesmo corpo. Então, para com isso, tá? Droga, mas que droga de mim. Você tá bem? É, ajuda pra encontrar a blusa. Você fica aí parado como se tivesse indeciso. Então, quer ajuda? Foi isso que você disse da primeira vez que nos falamos, não foi? Eu estava na cozinha. O Timmy tinha me mandado pegar algo para comer. Tinham dois bolos maravilhosamente gostosos. E eu estava indeciso. Eu fiquei algum tempo parado. E você chegou e fez essa mesma pergunta. Eu posso te ajudar? Você parece indeciso. Você quer conversar sobre isso? Quer mesmo conversar sobre a gente? Eu não sei se devemos. Eu não quero, ok? Não quero conversar sobre a gente. Eu não quero que você me pergunte o motivo de eu ter deixado você. Eu realmente não quero entrar nessa pauta, ok? Mas ver tudo isso e lembrar os momentos me machuca. Não é como se eu quisesse realmente falar sobre isso, Terra. Não é algo que eu queira, ok? Só me deixa. Eu tô ficando com a Lisa. E ela quer que eu peça ela em namoro. Se você tem algo pra me dizer, me diz essa noite. Eu quero ouvir da sua boca. Se você tem algo pra me falar. Porque se eu começar a namorar ela, eu vou esquecer tudo que a gente viveu. Eu vou dar um jeito de não me lembrar mais de você.
Então, eu espero, eu quero que você fale o que você pensa. Essa noite de amor não vai ter mais outra chance. Fica com ela então. Fica. Casa com ela, tenha filhos com ela. Ela sempre foi melhor do que eu, não é? Então, só seja feliz com a pessoa que você gosta. É só isso que eu espero pra você ter. Sou uma pessoa incrível. E eu te amo muito. Mas eu não sei. Então, fica com Alice.